Atualidades Pampa. Oferecimento Sicredi. Um mundo melhor a gente faz junto. Vem fazer com a gente. Olá, muito boa noite. Mais uma semana que começa e com ela o Atualidades Pampa. O seu encontro com as notícias que marcaram o dia. O Ministério Público aceitou e denuncia o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva e o empresário Marcelo Odebrecht pelos crimes de corrupção ativa e passiva, lavagem de dinheiro, tráfico de influência e organização criminosa. Este, digamos, é um dos assuntos importantes e que você está esperando que seja comentado na Atualidades Pampa de hoje, que está começando, como sempre, para todo o estado do Rio Grande do Sul. A proposta de emenda à Constituição 241, que prevê um teto para os gastos públicos, pode ser votada também, como queria o governo, que retira algumas exigências. Estes e outros assuntos, a partir de agora, aí na sua casa, aliás, em todo o estado do Rio Grande do Sul, aqui no Atualidades Pampa. Fique conosco. Atualidades Pampa. Oferecimento. Na poupança do Sicredi, cada centavo rende mais. É mais negócio poupar aqui. Um final de semana bonito. Vamos começar falando sobre as coisas boas. Sobre o fim de semana bonito, de sol, de muito vento, mas de sol e de muita música também. Como foi a abertura da Festa Nacional da Música, Gustavo Vitorino? Muito bonita, Magda Beatriz. O dia foi lindo, muito, né? Bonito. O dia foi bonito, o sábado ajudou. A Festa Nacional da Música foi aberta oficialmente no sábado com um encontro no Colégio Júlio de Castilhos, onde se reuniu lideranças de bandas marciais, músicos, líderes, enfim, para debater os temas desse que é um componente muito importante da música e que muitas vezes é ignorado. As bandas marciais, militares e civis, estiveram lá prestigiando. Centenas de pessoas participaram desse encontro que eu tive a oportunidade de mediar e abrir. E a Festa Nacional da Música foi aberta musicalmente no domingo pela manhã com a apresentação da Orquestra Jovem da Ospa no Parque da Redenção, com dezenas de milhares de pessoas, um evento lindíssimo, e continuou à tarde com um grande show de música gaudéria, música gaúcha. E vai ter programação agora durante toda a semana. Quarta-feira tem show de bandas marciais pela manhã, à tarde vai ter encontro de rock and roll. Essa programação, enfim, está no site. Acesse aí www.festanacionaldamusica.com.br. Não, Festa Nacional mais da Música, fácil, tudo junto. Mais fácil impossível. E lá você tem a programação de todos os dias, onde acontecem os eventos, os shows, quem é que vai se apresentar. E o mais importante, tudo de graça. Não existe ingresso na Festa Nacional da Música. Vitorino, infelizmente não pude ir, mas ouvi comentários maravilhosos de amigos que estiveram lá prestigiando. Foi muito bonito, foi muito bonito. Belo. E sabe que tem uma coisa, viu? Eu fico pensando, Jéssica. As pessoas muitas vezes consomem música ruim porque não lhes levam música boa. Verdade. Magda, você alguma vez ouviu música erudita e sentiu uma gotinha de lágrima na ponta do olho? Com muita frequência, porque música erudita nos traz e nos leva isso, né? A melodia, os instrumentos que são usados quando se executa uma música erudita, são instrumentos completamente diferentes. O sentimento que é colocado nas letras. A música erudita é linda, e eu confesso a vocês que há muito tempo eu não via pessoas com os olhos marejados, num domingo pela manhã de sol, um domingo lindo, ouvindo o pessoal da Escola de Música da OSPA, a Orquestra Jovem da OSPA, meninos de 17, 18, 20 anos, tocando como gente grande. Olha, foi um show lindo que eu confesso, eu inclusive me emocionei também. Como a gente precisa ser tocado, né? É verdade. E a música faz exatamente isso, ela tira aquele sentimento que a gente está muitas vezes guardado e faz florescer. O próprio choro é isso, né? Essa emoção. Às vezes a gente está precisando chorar e alguma coisa motiva. Que é um gatilho, né? Eu sou treinado para chorar a hora que eu quiser. É mesmo? É. Muito bem, os homens têm preconceito. Eu posso olhar para a câmera e em dois minutos chorar. Tá, mas aí não é emoção, daí não é tirar. Eu penso numa coisa ruim, aquilo me transfere. É, mas aí que tu precisa tirar o bloqueio e chorar, porque tu tá precisando chorar. Chorar faz bem, bota para fora. É bom chorar. Eu consigo isso sem pensar em coisa ruim.
Eu lembro das minhas contas. Dá uma chorada. Ah, já acabou. A dona Magda queria fazer um pequeno drops aqui. Por favor. Que ontem eu estava com o nosso amigo Júlio Menezes e ele me mostrou uma coisa. Eu digo, não, eu quero ver para crer. O EPTC, essa organização maldita, malfadada, que todos nós odiamos, quem é porto-alegrense tem que odiar o EPTC e odiar Azulzinho. Faz uma pesquisa, não é eu, é toda a cidade. Colocou, pessoal, um pardal na descida da Plínio, perto Totem. Perto ali da Marcelo Gama, Felicíssimo Azevedo, daquela região. Não, fica bem em frente a um posto de gasolina. 40 por hora. Olha, um carro de Fórmula 1 com controle de tração, com ABS de última geração, ele não consegue frear, porque tu desce aquela lomba, no mínimo a 50. Isso aí é achacar. Achacar. Eu acho que essa gente tem que sair do mercado. Tem que sair. Porque isso aí, eles não são a polícia. Uma amiga minha, Aline, casada com o Carlos Silva, que é um empresário amigo meu, fez uma coisa que eu achei revoltante que aconteceu com essa senhora na Zona Sul esse final de semana. Ela estacionou num local proibido. Tudo bem. O Azulzinho veio, multou. Ele não avisou. Sabe o que ele fez ainda? O mau caratismo é tão grande dessa autoridade, uma autoridade que não pode ser respeitada. Chamou o guincho e ela pedindo, pelo amor de Deus, não leva o meu carro. Chamou o guincho. Ela teve que sair da Zona Sul e ir na corrida para aquele campo de concentração que os carros foram. Eu já tive um carro lá. Mas Chicão, olha só. É o fim da... É falta de bom senso. Chicão, uma coisa se chama bom senso. Mas isso aí tá errado. Se o motorista chegar a tempo, ele é multado... E pode sair com o carro, sim. Se ele já chamou o guincho. Mas se já chamou o guincho, não. Não teve choro. Não. Mas, Vitorino, guincho, aí é sacanagem. É sacanagem pura. É só dizer, ó, querido, eu vou te multar. Pô, tira o carro daí. Não, esperou pra chamar o Chicão, guincho. Não. Se ele multou e chamou o guincho, e depois ela apareceu, ele não cancela mais o guincho. Tá, ele pode não cancelar, mas ele chamar o guincho... Não tá. Não, porque a pessoa tá ali pra tirar o carro do lugar. Eu já fui multada assim, não tem volta. Mas é falta de bom senso. Magda, o procedimento, se nós tivéssemos bom senso, seria o seguinte... Olha, aí não precisa ler, Gustavo. O guincho já foi chamado, então o senhor vai pagar a multa e mais tanto do guincho. O senhor pode ir embora com seu carro, tá aqui a multa e mais tanto do guincho. Pronto. Gustavo Vitorino, tu poderia é advogado, ter tu agora por lei, tu não, sabe mas, que não é assim. Não, eu sei que não, mas eu tô falando que a lei é uma porcaria. Mas você, então, não diga que não... A lei é uma porcaria. Bom, é que não tem consenso. A lei é uma porcaria. Então muda a lei, Gustavo. O cidadão chegou. Então muda a lei. Sim, mas é o que eu tô mas dizendo. Mas a lei é assim, o que mas ele é fez é isso que tem que ser feito. Mas é o que eu tô dizendo. Agora, tem uma coisa. O guincho só se justifica se o veículo estava atrapalhando o trânsito ou obstruindo alguma entrada de garagem. Mas é uma questão de interpretação. Aí é uma interpretação do cara. Não, interpretação não. O carro estava no meio da rua? Não, estava estacionado num lugar que é proibido, lugar não pode estacionar aqui. Tá, mas estava na porta de uma garagem? Não. Então, estava num lugar proibido. Eles chamam o guincho, cara. Ah. É que não tem o bom senso de dizer, eu vou fiscalizar. Ô, moço, tira o seu carro aqui, não existe isso. Chegou a pessoa dizendo... Não, eles são achacador. E já que nós estamos num momento de mudança nessa cidade, tirar esse achacador. Olha a campanha eleitoral. Não estou fazendo campanha eleitoral. Alguém protege esses caras? O cara que protege esses caras não pode se candidatar. Que é isso? Então, esses caras são uns achacadores nossos aí. Estão achacando Deus de todo mundo? Que é isso? Essa gente aí... Para aí. Eu acho que a falta de sensibilidade realmente é uma coisa que compromete muito na hora da aplicação da sanção pública. A sanção administrativa exige muita responsabilidade. Eu disse algum tempo atrás que um azulzinho tem mais poder que um desembargador, porque um desembargador pode ter uma decisão revertida. Um azulzinho nunca tem a sua decisão revertida. As jaris são verdadeiras piadas de mau gosto. Não tem pessoas com formação jurídica nas jaris, tem um representante da OAB numa das jaris, o resto ninguém tem formação jurídica, a grande maioria são pessoas indicadas pela própria EPTC, em alguns casos até mesmo gente interna, então não tem nenhuma credibilidade. Infelizmente, o trânsito de Porto Alegre, nós motoristas, nós que andamos, eu ando mais de 100 km por dia dentro da cidade, trabalhando, vou para lá, vou para cá, eu sei que eu sou uma vítima, eu sei que eu sou uma caixa registradora. Mas, Gustavo, o pior do azulzinho não é só isso, é arrogância. Eles ficam escondidos para te multar. É um absurdo.
absurdo. É, mas aí, Chicão, assim, aí, ó, boa noite, Magda e bancada. Diante dos vários esquemas de corrupção e de setores diversos da nossa sociedade, e que direitam ou indiretamente lesam o consumidor e sociedade como um todo, por favor, digam o que acham de programas de televisão que utilizam de técnicas de indução para ludibriar telespectadores. Seria de extrema importância comentarem, pois seria um grande serviço de utilidade pública. Aguardo ansiosamente e agradeço desde já. É, ficou um pouco no ar, indução a iludir telespectadores. O que que é uma indução para iludir telespectadores? Você tem que tomar cuidado, porque essa expressão é muito evasiva, ela é muito generalizante. Eu confesso à senhora que fico na dúvida aonde a senhora quer chegar. Porque existem programas de sorteios, existem programas religiosos, existem programas de várias características, ligue para não sei o quê, dê sua opinião, vote sim ou não, vota aqui, quem é que sai muito, na casa, muito, quem é que entra na casa, quem é que vai para o inferno, quem é que vai para o diabo com o carreco. Ou seja, esses programas têm essas alternativas. Agora, quando a senhora me diz induzir... Não foi a senhora, foi um senhor. Foi o senhor Gilmar. Não é que eu não tinha lido. É, quando o senhor nos... Boa noite, bancada. O povo reclama do governo, mas o governo é o reflexo do povo. Pessoas que não têm bom senso só podem gerar um governo ruim. A famosa frase, o povo tem o governo que merece. Adriano é quem diz isso. Olha aqui no WhatsApp. Olá, amigos. Queria discordar do Vitorino sobre música. Não acho que falta levar música boa ao público. Falta, sim, é boa vontade do público. Agora mesmo temos um tema de abertura de novela, o grande Ney Mato Grosso cantando Trenzinho Caipira. É verdade. Mas muita gente nas redes sociais reclama, é, acha verdade. Impopular. Claro, não tem nenhum refrão monossilábico, tipo, é oi, oi, oi. E não é funk, lindo, né? É lindo. E coisa parecida. Então, opção temos aos montes, mas infelizmente, o povo prefere o lixo. É, o povo prefere o lixo. Esqueci de assinar, Rodrigo Mendes, Guaíba. O povo prefere o lixo porque foi Twitter, habituado a ouvir lixo. O povo prefere o lixo porque foi habituado a ouvir lixo. Começa a dar música de qualidade para a população, a população vai se tornar exigente. Agora, a força motivadora de todo esse mau gosto brasileiro pela música, certamente, é a educação. Infelizmente, nós somos um povo que não tem educação. É que, assim, pensa bem, né? Quais são os grandes exemplos, né? São os funkeiros, é isso que a gente tem. Os grandes exemplos, não. É a música que é levada para eles. A gente empurra para esse sertanojo, franqueiro, esses pagode almofadinho. Sim, Vitorino. Não, eu concordo. Eu acho que dentro do colégio, por exemplo, as crianças deveriam, e isso acontece na escola da Alicia, esses dias a Alicia começou a cantar Elis Regina em casa, porque veio da aula de música. Então, veio da aula de música. Que coisa bonita, né? Não estão levando, exatamente o que falta, veio né? Veio da aula de música. É. A educação musical, aliás, a educação é o grande temor dos medíocres, porque os medíocres se impõem exatamente pela falta de educação de um povo. Quer dizer, quando se vota em pessoas despreparadas, é porque a pessoa não tinha educação para entender aquela pessoa, o seu caráter, aquela coisa. A música é muito parecida. Você ouve o ia, o, ia, u, e esses refrões maravilhosos, músicas monocórdicas, músicas que sequer tem músicos tocando. É um computador que fica batendo e um retardado cantando em cima. Esse tipo de coisa é vendido para as pessoas como se fosse sucesso, como se fosse moda. Ah, mas as pessoas compram se querem, né, Gustavo? Mas elas não têm outra alternativa. Vitorino, não tem. Tem. Todas as alternativas. Mas compram aquilo que não é legal, né? Entre aspas, sei lá, elas acham legal. Mas não é realmente aquela música que a gente acredita que seja boa. E o Vitorino falou das mídias, né? As mídias é que trazem esse tipo de música. Eu acho que isso é um círculo vicioso. Porque a mídia traz o que o público quer ouvir ou ver. E o público quer ver o que a mídia traz. Então, eu acho que todo mundo cria um círculo vicioso. Mas tem um rádio de tudo que é estilo. É. Tem uma quantidade de emissoras. Agora, não tem uma coisa nova dos Rolling Stones. Esse dia, eu estava com... Verdade. Os Rolling Stones estão lançando um novo disco, né? Até não separei a notícia para hoje, mas logo aí... Não deram ainda a data que vai ser lançada, mas depois de 10 anos, Magda... Depois de 10 anos, eles vão lançar um novo disco. É, eles se apresentaram nesse festival lá agora na Califórnia, um festival que reuniu 6 monstros sagrados. Monstros. Exato.
os ingressos. Ah, mas quem voaram. Não gosta de Rolling Stone? Agora, por favor. Eu, por exemplo, tenho lembranças deles, assim, dá. Fabulosas. Bom, os shows que eles fizeram no Brasil recentemente foram lotados. Infelizmente, não conseguiram. Os velhinhos, parece que a energia não acaba mais. Não acaba. Não é uma coisa assim. Aliás, uma repórter no Rio de Janeiro, eu lembro alguns anos atrás, Rolling Stones foi no Rio de Janeiro, uma repórter de TV. Estamos ao vivo aqui, os lançadores estão saindo, indo pro camarim, e tal, e a repórter toda educadinha, e queria mostrar o inglês dela, e perguntou pro Kate Richards. E aí, Kate, mais essa volta ao Brasil, o camarim tá legal? Sim, sim, tudo arrumadinho, tudo certinho. E aí, tinha bastante toalhas, água e frutas, como vocês queriam, ele olhou para ela e disse, que é isso, moça, aqui só tem Jack Daniels. Boa noite, não, Magda Beatriz, nosso telespectador, Sérgio Clavê. Os nossos telespectadores hoje estão brincando de Acholândia. Tu achas que haverá punição rigorosa para o Lula? Eu acredito que só irão se ferrar os aliados dele, porque o Lula tem sangue bom, nada pega ele, tu não achas? A respeito da notícia que falamos. Mais uma denúncia, né? Na verdade... O MP encaminhou. Foi aceita a denúncia e que aí envolve tudo aquilo que a gente comentou, vamos rememorar, né? Crime de corrupção ativa, passiva, lavagem de dinheiro, tráfico de influência, quer dizer, tudo que une a atuação de Lula junto ao BNDES e outros órgãos sediados em Brasília, tudo com liberações de financiamentos pelo Banco Público para a realização de obras de engenharia em Angola. E aí envolve o Odebrecht. Lembra quando eu falei que o dia que abrissem a caixa preta do BNDES, a Petrobras ia ser batida de carteira? É, verdade. Só a propina nessa denúncia foi 30 milhões. Nossa. Propina! 30 milhões. E, aliás, tinha um primo lá, não sei o quê, da família. Tinha mais um, né? Porque a família do Lula, tudo... Você puxa todo aqui, mundo envolvido. Da família... toda a família do Lula. Ele vai dizer que não conhece o sobrinho. Sim. O sobrinho não é dele. Quem? Que é isso? Quem é isso, cara? Esse sobrinho... Não é meu. Esse não é meu. Quem vem aí? Boa noite, querido. Aqui é o Andinho da Orfana. É um prazer imenso falar com vocês. Vocês não podem falar que só o PT roubou tudo mais. Quando o PT entra vários partidos de atrás, você sabe bem disso. Então, vários partidos roubaram. Mas como o PT está à frente de toda a situação, a culpa vai cair sempre no PT. Não estou dizendo que o PT não roubou, mas não foi o Lula sozinho e não foi o PT sozinho. O PMDB, que está no governo lá, também tem contas a prestar à justiça. Tem, olha, vamos lá. Quem estava pendurado ali, que ocupava os ministérios? PCdoB, PMDB, PDT, o PDT do rapaz esse aí que virou dono do partido. Essa gente tem contas a acertar com a população. Tem, quem mais que tinha mais? PP. O PP. Tinha todos, eu acho, PP, né? Era uma frente ampla de mamada. Era uma frente ampla de mamada. Com todas essas fatias, a gente conseguiu ver agora. Ninguém está livrando. Agora, é inegável que a conta maior é do PT, porque ele que presidiu. Nos últimos quantos anos? 14? 14 anos. Então, Cantofani, o Gil do Borges Braga está te dizendo o seguinte... Tem uma dica infalível, e vou usar o vocabulário dele, para sacanear a EPTC. A dica é, 2 pontos, andar na velocidade correta e cumprir a lei. Espalhem essa dica. Gildo Braga, 33 anos de Porto Alegre. Tem que espalhar a dica, eles estão multando o cara que não está no carro até. Ainda assim, sobre... O cara está em casa, é multado. Esse politicamente correto, eu acho tudo ok, mas com a EPTC não existe coisa correta ali. É extinguir isso. Sobre o assunto do recolhimento de veículo, enquanto o guincho não se movimentar, o agente pode cancelar. Quer dizer, se o guincho não estiver aqui no canel, no caminho, não, eles podem chamar e ligar e perguntar. Mas não existe a indústria do guincho, da multa, blá, blá, blá. Quando estacionar em local proibido, Código de Trânsito Brasileiro, artigo 181, prevê recolhimento. Abraço, linda bancada. Marina de Santa Maria. Obrigada, Marina. É que eu sou a chata, eu sou a que cumpre a lei, por isso que eles brigam comigo também. Este sim, Ministério Público poderia cuidar do Brasil, diz o nosso telespectador Celso Silva. Nem li antes, vamos lá. Este sim, depois de investigar 5 pessoas a cargo da presidência com competência para governar o país, apresentaria a nós eleitores para escolher dois, presidente e o vice, sendo os mesmos cometer erros graves como os de Dilma, Collor e Lula.
seriam demitidos como se fossem numa empresa privada, os mesmos processados por seus atos e julgados pelo próprio Ministério Público. Não governadores por estados, e sim gestores contratados para administrar o estado, sendo os mesmos cometendo erros constitucionais, serem demitidos e assim substituí-los e processá-los pelo próprio Ministério Público por seus atos, igualmente a prefeitos e vereadores, e todos podendo assim, pelo próprio Ministério Público, sendo demitidos, contratar um novo administrador. Essa é a minha ideia para baixar os custos operacionais da administração pública do Brasil e melhorar o país como nação. Abraços a todos dessa bancada maravilhosa. Celso Silva, de Três Coroas, do Rio Grande do Sul. Sem chance, seu Celso. O senhor está dando superpoderes ao Ministério Público. E, por favor, vamos parar com essa história de que o Ministério Público é os mocinhos, são super-homens, nada disso. O Ministério Público está fazendo um trabalho, um bom trabalho, e é a sua missão. Mas nenhum órgão público deve ter superpoderes, porque superpoderes desequilibra o fator social. É só ver o que está acontecendo aí. Todo mundo pensa em projetos na área, área social, projetos sociais e lideranças, movimentos sociais, movimentos comunitários, sindicatos, aqui. Ninguém pensa no trabalhador. É o sujeito mais desprotegido do Brasil hoje, é o trabalhador. Esse que precisa proteção. Então, assim, vamos respeitar as decisões do Ministério Público, mas vamos com calma, sem superpoderes para ninguém, tá? Cidadão que merece proteção. Aqueles que frequentam o Hospital Conceição. Que nós falamos aqui sexta-feira. Familiares de pacientes do grupo hospitalar Conceição têm recebido ligações de pessoas que se dizem do quadro do hospital cobrando pelos exames. O hospital esclarece, 100% do atendimento do hospital é SUS, não precisa pagar nada, isso é golpe. O hospital já recorreu à Polícia Federal para começar uma investigação, mas deixa bem claro isso. Mesmo que o exame não seja realizado na dependência do Hospital Conceição, esse exame também vai ser gratuito. Então, não tem que pagar por esse exame. Caso aconteça, aqui eu tenho um número de telefone que é da ouvidoria do Hospital Conceição, tá? O telefone é 0800-642-1300. Vou repetir. 0800-642-1300. Depois a gente pode voltar a repetir esse telefone, né, ao longo do programa. Olha, nós temos alguns telespectadores que estão se manifestando aqui com relação ao assunto do guincho, enfim, como José Pedro Vieira, o Carlos Eduardo da Silva Pinto e as... Os comentários têm sido assim do tipo, essa senhora quando estacionou não sabia que não era permitido, o Carlos Eduardo diz que não leva multa há 4 anos e que o segredo é cumprir a lei, e, enfim, algumas manifestações. Uma aqui do Batista Abreu que diz o seguinte, azuizinhos escondidos no escuro, à noite no aeroporto Salgado Filho, multando... com o motorista no volante, sem chances, ao invés de alertar e mandar sair, estava tentando achar minha filha, enfim. Mas aqui no e-mail, a maior parte é dizendo que se as pessoas são multadas é porque elas estão estacionadas em lugar proibido. É opinião, vamos respeitar a opinião das pessoas. Ok. E vocês já se deram conta de que no próximo final de semana já entra o horário de verão? Ah, é verdade, domingo. Dia amanhã 16... começa a propaganda eleitoral de novo, né? Hoje é terça. Eu pensei que era segunda, desculpa. Então, isso aí. Hoje começa. E fim de semana? Fim de semana, dia 16, não, peraí, hoje é segunda? Não, é segunda. Então é amanhã. Tá. O que vocês estão falando final de semana? Eu não tomei nada. Eu disse que era amanhã. Tudo bem, mas semana. Hoje é terça, acho que eu me enganei. Com convicção. Eu fui pra praia, eu acho que foi o vento do litoral, que aliás... Então vamos pro fim de semana. Eu que atrapalho. Fim de semana, dia 16, então, entra o horário de verão. E aí eu encontrei aqui umas pesquisas que alguns médicos deram algumas dicas. Na verdade, uma boa dica para todas as pessoas que têm dificuldade de se adaptar a um novo horário, né? Porque nós temos que adiantar em 1 hora e tem gente que trabalha cedo, né? Então, todos os médicos dizem que a melhor coisa é
fazer a mesma coisa no início da semana já. Adiantar o seu horário 5-7 dias antes para você ir se adaptando para lembrar do horário. Então eu trouxe essa dica porque eu não lembrava que era horário de verão no próximo final de semana. Já está chegando, então hoje já podemos nos adaptar. É de sábado para domingo, né? Domingo. De sábado para domingo. E, tem um nome essa mudança que provoca nas pessoas esse horário de verão. Frescura. Não, tem umas pessoas que tem. Eu não sei, pra mim não faz a menor diferença. Pra mim também não. Mas tem gente que fica. Já que dormir mais cedo ou mais tarde. Pra mim é difícil. Pra mim é difícil. Sério? É. Uma hora bagunça tanto a sua vida assim, Jéssica. Ai, bagunça, sabe? É bem complicado. Mas eu vou colocar em prática aqui essa dica. Vamos lá. Agora vou. Vamos saber da Jéssica. Como é seu nome? Jéssica. Jéssica o quê? Weber. No que muda a sua vida uma hora? Eu fico mais cansada. Eu não consigo raciocinar direito. O horário também fica mais tempo claro à noite. Eu gosto de escuro, entende? Quando eu saio do trabalho, eu gosto de sair do cinema. Não gosto do claro. Não, então não é que você não se adapta, você não gosta. Não, tô brincando, na verdade. É diferente. Pra mim é questão de gosto. Eu adoro, o dia fica mais longo, eu gosto. Mas enfim, obviamente, a maior parte dos e-mails também, não vamos deixar pra lá esse assunto, é o problema da negociação de furar a fila do exame no SUS, que por si só já é uma bandalheira. Eu não sou muito chegada a usar determinados termos, mas é que tem uns que não tem como substituir. E como se isso não fosse suficiente, o famoso repórter investigativo trouxe assessor e deputado à manchete. E os nossos telespectadores estão cobrando este assunto. O Michelini hoje se manifestou por nota. Mas não disse nada diferente do que ele disse ontem, que se ele tiver alguma coisa a ver com isso, que ele não tem conhecimento, não sabe do que se trata, não fui eu, não sou eu não sei do que se trata, eu vou renunciar ao meu mandato. Ele disse que era um assessor dele, que ele não tinha conhecimento, aquela coisa toda. Amanhã eu vou tentar colocar o deputado. A pessoa é assessora dele. Ponto. É um assessor dele. Ele não tem conhecimento. Ele vai te dizer a mesma coisa. Vou tentar colocar ele no meu programa amanhã à tarde, na Rádio Pampa. Ele vai te dizer a mesma coisa. Porque, assim, ó, deputado, eu tenho o maior carinho pelo senhor, o maior respeito pelo senhor, mas existe a culpa em eligendo. Quando você escolhe alguém para exercer alguma atividade da qual você é responsável, e se ele trabalhava no seu gabinete... Não, a gente já sabe como é que vai terminar isso, né? Não, o assessor fez, não era do conhecimento dele. A nota de hoje diz que já foi exonerado. É, exato, e acabou aí, pronto. Foi exonerado, o deputado não tem conhecimento e vai ficar assim. Agora, que vergonha um país em que é preciso usar influência política e uma manipulação de gabinete para se conseguir uma consulta com um especialista. Senão a pessoa fica cega. Fica cega. Senão a pessoa fica surda, porque não tem acesso ao exame. Tem algumas doenças, como, por exemplo, doenças nos olhos, que se não tiver um exame em 2 dias, 5 dias, a pessoa vai ficar cega. Não adianta esperar um mês, dois, quando... Um mês, dois até, eu tô sendo, bondosa. É assim, 5 meses, 6 meses, pra fazer um exame, a pessoa já ficou cega. Então, quer dizer, a situação do país é crítica com relação à saúde. O que fizeram com o nosso país, né? O que fizeram com o discurso de mudança, de movimentos sociais, de sindicato, do diabo que o carrega, acabaram com o Brasil. Senhores políticos... Parabéns, o senhor destruíram um país que tinha tudo para ser uma das grandes nações do planeta, pela riqueza do seu povo, pela riqueza natural, pela beleza, pela multifaceta que nós temos de origem étnica, por tudo que nós somos, a gente tinha tudo para ser um grande país. Agora, quando eu digo isso, eu lembro que os senhores políticos saíram desse povo. Então, gente, vamos cuidar. Sempre que se vota, vamos cuidar quem nós aplaudimos, vamos cuidar quem nós seguimos.
ultimamente, a gente não tem seguido as pessoas certas, aplaudindo as pessoas certas e, muitas vezes, elegido as pessoas certas, eleito as pessoas certas. É verdade. E o governo do estado depositou R$200 na conta, né? Opa! Dinheiro hoje, circulando, todo mundo nesta segunda-feira, dos servidores grana. Do Executivo, mais R$200. Não, e dia 10 é dia de pagamento, né, gente? Deve estar cheio de conta vencendo e as pessoas recebem mais 200. 200 prata. Ah, que 200 prata. Isso, né? Quanto e aí, como é que parcela as contas, me diz? A conta do mês. É uma boa pergunta, viu? Não tem como, né? É, liga pro gerente e diz, olha, fala com o Sartori. Vou parcelar a dívida. X% do meu salário é R$200. Eu vou pagar X% da multa. Vai, tá bem? Vai no supermercado. Vamos ver quem é que vai deixar isso. Chicão, o seu Célio Pascoalotto de Carazinho diz o seguinte. Magda pergunta pro Chicão se ele chegar em casa e tiver um carro estacionado na entrada da garagem dele, se ele vai pra ligar para a IPTC e pedir bom senso. Não, ele está falando de uma coisa, esse cara está sendo extremamente casuísta para defender essa indústria do achar, que ele está falando uma coisa óbvia, o cara está na frente de uma garagem, tem que ser multado e chama o guincho. Agora está estacionado em fila, em um lugar que é proibido, normalmente as placas estão assim, proibido estacionar, tu estaciona ali, às vezes não tem lugar mais para estacionar, a cidade tem mais carro que gente, é um horror isso aí. Então, acho que os azulzinhos faltam, Magda. É bom senso chegar lá, avisar o cara. Eu acho chamar alguém de uma atitude muito extrema. Mas é opinião pessoal minha e de 90% da cidade. Né? Mas, Magda, aproveitando... Fala, querido. Eu vou entregar aqui para um presente aqui para a nossa colega, Jéssica. Meu Deus! Do Rosário, uma foto dela. Quem mandou foi o Thiago, que é o dono do Rosário. Meus que é queridos amigos. Muito bonita lá. Thiago, Elaine, Leite, um beijo pra todos eles. Me entregou uma foto. Eu não vou mostrar essa foto, já faz vai, um sim. tempo. Deixa eu ver. Vai, porque claro essa foto vai. Eu tava meio gordinha, né? Mas... Vai mostrar, sim. Tá muito bonita. Ah, sério? Vou mostrar. Mostra. Pra... mostra. Não tem aqui essa mostra. Não mostrar. Mostra. Mas um beijo pros queridos amigos, o Thiago. Ela e tava a gostosona, ó. Nossa. Mulherão, ó. Que mercadoria, olha é, ali. Isso já é... né? Há tempos, né? Já, tá já no passado isso. Bem bonito. É, quando você era jovem, hoje você é uma senhora. É, né? Quando eu era jovem que ainda. Bonita. Você é uma senhora. Muito que obrigada. Bonita, bem bonita. Obrigada, mesmo. Chicão, por trazer a foto. A oportunidade bem bonita mesmo. De fazer um boa noite, Magda e bancada. Rafael Correia diz o seguinte, Magda, sabemos que Sansão foi um homem... tremendo. Homem nenhum ficava em pé na frente dele. Bastou Dalila entrar no jogo para destruí-lo. Estou dizendo isso porque vamos em uma festa, nos produzimos todos e somos rejeitados por elas. O sentimento de frustração é terrível. Rafael. Tá? Boa. Então tá, Rafael. Eu acho que o Rafael andou levando um pé. Não, se não. Ele escreveu isso e o tema e o assunto do e-mail dele é a força das mulheres. A força das mulheres. É verdade. Agora, Rafael, vamos buscar um pouquinho do amor próprio. O amor próprio diz o seguinte. Pensa com você mesmo. Elas não sabem o que estão perdendo. Quem que tá perguntando muito pelo Whats, o elemento, o sexto elemento? O que? O Whats? Ai, é o sexto elemento diz... Tô perguntando muito no WhatsApp pelo Marne. Pelo Marne? Sim, ah, tá perguntando saudade do Marne. Eu não tô com saudade dele. Eu tô louca de saudades do Marne. Eu não gosto daquele rabugento. Eu gosto, tá fazendo, adoro aquele rabugento. Eu adoro também. É. Nós estamos morrendo de saudades dele. É. Todos vocês juntos não substituem meio Marne. Meio Marne. E aí, quando ele for fazer a arrecadação, a férias acumulada, hein, Chicão? A feira acumulada. É um voador, desvoador. O Marne está em férias. Eu me arrependi de ter dado força para ele tirar férias. Agora eu estou louca de saudade dele. Saudade do Marne Marcelo. Ele vai chegar aqui com aqueles aniversários, aqueles mortos dele. Deixa ele. Ele está visitando os cemitérios para renovar o papel. Para renovar o mapa de o Marne está em férias. Aliás, não sei por onde ele anda agora. Eu acho que ele está decorando alguma coisa do Nietzsche para trazer de novidade para gente. Olha aqui, ó. Olá, meus amigos, já que gostam de música erudita, faço um convite a todos para assistirem a Quinta da Música Erudita no Grêmio Náutico União no próximo dia 17 de novembro, onde os coros do União, da Santa Casa e da APCEF cantam árias de óperas acompanhados da Orquestra de Cordas de Novo Hamburgo. É o terceiro ano que nos apresentamos, é um sucesso. Eu faço
parte do coro da Santa Casa. Cantamos também com a banda do Julinho. Eu amo música boa. Nesse fim de semana que passou, fomos a Santa Rosa participar do 19º Encontro da Primavera. Foi um espetáculo. E cantamos Trenzinho Caipira. Ficaríamos muito felizes se fossem nos assistir. Beijos, amigos. Neuza Rocha, nossa telespectadora, olha, que é apaixonada legal. Pelo Marne. Que legal, que legal. E, gente, música erudita e ainda de graça, vão assistir. Vocês vão entender o que é algo que entra pelo ouvido, mas vai parar no coração e na alma. Música erudita é um negócio que muito que lindo. Que isso? Eu gosto. Eu lembrei agora. Não, o jeito que olha, tu, é, tu fala, tu, como tu é, tu é elegante. Mas ficou lindo, ficou melhor que o Nietzsche. Ficou melhor. Ficou, ficou. Eu agora sair em outro lugar. Eu vou te dizer uma coisa, Gustavo Vitorino. Eu vou ser obrigada a ler esse e-mail aqui, que foi o primeiro que chegou do programa. E eu passei assim, porque eu fiquei com medo de te atacar, assim, já desde o começo do programa. Tá, agora já pode atacar, já estou bem atacado. Gosto muito dele, mas o que que o Gustavo Vitorino entende de música? Pergunta o Paulo Zépica. O Paulo Zépica. Ó, agora vem. Então vamos lá, Paulo Zépica. Ah, que discurso. É o Tratado de Tordesilhas. Vitorino é um músico. Eu fiz o curso de harmonia funcional no Instituto de Palestrina aqui de Porto Alegre, infelizmente não existe mais. Vai entrar para a lista dos aniversários. Foi uma das melhores escolas de música que o Rio Grande do Sul teve todos os tempos, Instituto Palestrina. E depois fiz a minha formação avançada na Escola Nacional de Música no Rio de Janeiro, onde eu fiz arranjo e regência. Então, bonitão, tá falando com o maestro, tá? Muito bem. Tá bem hoje, hein? Tá bem. O telespectador disse que viu. Ele queria saber. Ele queria viu saber o Mário Barcelos debaixo dos arcos do Hotel City aqui em Porto Alegre. Barbaridade. Eu como grande a brincadeira pega, né? Mário Eisenberg diz o seguinte. A propósito da EPTC, em alguns casos o guincho chega antes do que o SAMU. Por que será? Em alguns casos, em sempre. Em alguns casos. Em alguns, sempre, é. Como é que acontece, tá? Agora fiquei curiosa. Um carro é roubado, né? E aí a EPTC vai lá e encontra o carro jogado em tal rua, enfim, e vai pro guincho. O guinchado pro depósito do Detran. Tá, e aí quem é que paga essa conta? A pessoa que for roubada, ela precisa pagar para tirar o carro. Sim, claro. Que bem, né? A pessoa não tem segurança, tem diário de depósito. Roubada e ainda tem que pagar a estadia do carro. E tem pior. Vou piorar a situação para você. Qual é? O Instituto Geral de Perícias, quando tem um acidente com dano pessoal, tem que passar por perícia técnica o carro para ser liberado. Aí o que acontece? O Instituto Geral de Perícias não tem equipe suficiente. Às vezes você espera 30, 40 dias para fazer perícia no teu carro. E você paga diária para o Detran, porque o Instituto Geral de Perícias não tem perito para olhar o seu carro. Isso é uma carro que foi roubado e provocou dano pessoal. Não, isso é a várzea. Olá, bancada. É a várzea, é o Brasil. É o Brasil. Ainda sobre música. Humberto Nunes. O Vitorino tem razão, o povão não tem escolha, as rádios só tocam funk, pagode e sertanejo. Se quer buscar música de qualidade, só comprando CD, que não é barato. Me digam qual das rádios mais ouvidas daqui tocam. Tom Jobim, Vinícius, Toquinho, Elis, Regina, Nana Caymmi, Clara Nunes e outros mestres, várias vezes ao dia. Um abraço a todos. Tem, Humberto. Tem. Procura que tem. É só tu procurar no dial do rádio. Não a nossa ficar rádio Continental toca. A Continental toca tudo isso. Continental toca o dia inteiro. É minha rádio musical. Um dia inteiro. E de muitas pessoas. Minha também. Adoro. Um dia inteirinho. Sério? Adoro Continental. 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 É uma rádio belíssima. Aliás, em relação à música, gente, nós tivemos algumas modificações de um tempo para cá, porque o ensino musical voltou às escolas. Ninguém sabe até hoje porque tinha sido retirado, mas voltou às escolas. Eles também não sabem o que eles tiraram, eles não vão saber. Nem eles sabem, nem eles sabem o que retiraram. E a volta do ensino musical às escolas criou um interessante mercado de trabalho para professores e doutrinadores. E com isso, os cursos de música começaram a ser muito procurados nas faculdades, nas universidades brasileiras. E é muito interessante porque é um mercado de trabalho que está aberto. E não bastasse isso também... Dentro da Festa Nacional da Música, nós conseguimos a PEC da Música, a Proposta de Emenda Constitucional, que equiparou o CD e o DVD de música brasileira ao livro, ou seja, totalmente isento de imposto. Hoje você compra CD e DVD por 15, 20, 25 reais,
por conta dessa PEC, porque hoje eles são isentos de impostos e de tributos. Senão, certamente, você estaria pagando R$40, R$50 por um DVD e R$25, R$30 por um CD. Ou seja, os avanços existem, é preciso que as pessoas lutem por isso, peçam isso. Essa coisa de a gente só reclamar e se queixar, não, é preciso também ter iniciativa. Por isso, cobre sempre do seu parlamentar. É, e muitas vezes as pessoas também não têm conhecimento de que tem esse direito, de que tem essa alternativa, né? É verdade. Você sabia que você divulgação tem um carro roubado, precisa ser maior. Você pode pedir devolução do IPVA? É? Sério? Ninguém sabe. Sabia. Verdade. A maioria das pessoas não sabe dos direitos que tem. Precatório. Português é um idioma muito assim. Você pode pedir, de você pedir e receber. Mas já tá querendo demais. Ah, bom. Sabe que hoje eu tô bem feliz estreando essa semana duas webséries, olha que chique, no canal K. Uma que fala sobre comportamento, pais e filhos, a gente chamou de canal K no Divã. Uma psicóloga que fala sobre essas angústias que a gente tem com os filhos. Em especial, quanto tempo eu posso deixar usar o tablet, ficar na frente do computador? Qual a idade certa para começar a usar o tablet ou para ter um celular? Então, essa é uma das webséries, né? E a outra é a do Detox, que eu chamei de Corpo e Aula, mas daí eu lembrei de ti, que eu fiz lá no Spator Life e que... Tá bem legal, então. E eu só quero lembrar, porque as pessoas geralmente escrevem canal K com o seu canal. Não. E, na verdade, o canal K, os dois são K, como o meu nome, Carla Krieger. Carla, tu sabe que é complicado mesmo isso, né? Os pais nunca sabem quanto tempo podem, com que idade podem dar um tablet, um telefone na mão. Não, só que muitos pais erram no fato de a criança se entreter com aquele aparelho e... começam a dar desde pequeno, né? Desde bebê, como diz a psicóloga, daí a gente consegue lavar o cabelo, a gente consegue, isso, né, dar uma trabalhadinha. Mas, em especial, o nosso exemplo. O que adianta dizer para o nosso filho, larga o telefone se a gente está sempre conectado no telefone. Exemplo é tudo na nossa vida. Então, tá bem legal o nosso bate-papo. Falando em exemplo, é bom a gente cuidar também muitas coisas que a gente faz até mesmo aqui na TV. Por exemplo, agora... tem uma criança nos assistindo, que, aliás, nos assiste todas as semanas, desde que ela me descobriu na TV, porque ela convive comigo, que é a Alice. Alice, filha da Kelly. Ah, Alice. Alice vai fazer 2 anos e vem uma coisa que ela não consegue entender, por que no sábado e no domingo eu não apareço na televisão. E aí a Kelly não consegue explicar para ela. Então, a Alice está nos vendo agora. Então, a gente tem que ter cuidado também com que as coisas que a gente diz, que a gente faz... porque ela é uma criança que absorve todas as coisas. Então, a gente vê, assim, outras crianças que nos assistem, de 6 anos, de 7 anos. Então, a Alice está nos vendo agora. E ela fica louca, porque daí ela pede todo dia para ver. Alice, então, ó, beijo, Alice, para ti que está nos vendo. Ó, brinca, esconde o bico. E ela está todos os dias, ela quer ver. Chega no sábado e no domingo, ela quer ver a tia Magda. E aí não sem consegue saudade. Ver a tia Magda, querida. Porque sábado e domingo ela não nos vê. Então, hoje a Alice está lá nos vendo, deve estar grudada na televisão, nos vendo. Beijo, Alice, ó. E eu cortei cabelo por causa dela, agora assim que eu tenho franja, ela adora a história do cabelo. O doutor Estevão Rodrigues, médico cirurgião plástico, mandou uma mensagem aqui interessante. Ele, como médico, disse o seguinte, esse assunto de furar fila de exames e atendimento é algo enorme. Na verdade, se bateu apenas na ponta de um iceberg. Ele disse que essa coisa de... isso existe há horas, é uma cadeia de facilitação que envolve laboratórios, funcionários e pessoas de todos os escalões. Ele disse que isso é antigo e é terrível. Agora, gente, conseguir corrupção dentro de uma pobreza generalizada, que é o atendimento do SUS, é nojento. As pessoas ficarem sem atendimento, sem exames de laboratório, sem nada... entregues na mão de corruptos, na mão de pilantras, de atravessadores, é uma coisa criminosa. Eu acho que a Polícia Federal tinha que entrar nisso chutando porta mesmo. A gente tinha que ser algemada e mostrar a cara na televisão. Aliás, como mostraram ontem um sem vergonha lá que tira dinheiro da saúde. Ontem, à noite, na televisão, lá no Fantástico, né? Sim. Eu não sei nem se ele é médico mesmo, mas ele diz que é médico, tem 35 anos. É um gorducho que enriqueceu, tirando dinheiro da saúde para comprar carro de luxo, para comprar não sei o quê, e as pessoas... E tudo que é rico é gordo, é? Não, nem todos. Tem rico magro? Não dá para generalizar, né? Não, tem gordo magro.
Tem gordo que, pobre. Tem gordo todo, que fica magro depois todo, de ficar rico. Mas nem todo magro é pobre. É. A princípio não é verdadeira. Ficar falando nisso, ô Chicão, tu viu teu candidato ontem no debate? Não, não vi, querido. Rapaz, coisa feia. Olha, tem eleição para a associação de favelas aí que o nível é mais alto. Feia coisa. Cuidado com essa história de eleição. Xingamento para tá todo do lado. Trump. O Trump e a Hillary. A Hillary não levou desaforo para cá, soltou os cachorros. Eu tenho aqui, Chicão, todas as frases que foram ditas. Não, depois Chicão, não. Eu respeito Chicão. A senhora. A senhora, por favor. Ah, não briga. Eu nunca ofendi a senhora. Desculpa. A senhora, por favor. Chicão, essa coisa aí do seu lado. Desculpa, desculpa. Eu pensei isso no Chicão, eu te chamei de coisa. Essa coisa? Eu vou fazer isso. Eu vou partir para a detonação do programa. O que que houve? Essa coisa querida. Olha lá, papada, tudo em degrauzinho. Parem de se ofender. Fazer uma lipo aí, que isso? Doutor Estevam, doutor Estevam. É, doutor Estevam, faz uma lipo. Não tá tão trágico ainda. Tem aqui uma bordinha de catupiry. Ó, olha aqui, ó, presta atenção. Pra pagar alguma coisinha, tem que assinar um cheque, hein, querido? Ela tem que tomar um porre antes de fechar os olhos. Ai, soco. Que absurdo. Presta atenção. Vocês estavam falando num assunto sério. Vamos voltar ao assunto sério, que é o assunto do hospital. Vamos lá. Que arenga. Não estava falando nosso sério. Eu estava falando desse tipo de coisa que é uma barbaridade. Agora, o doutor Estevam chamou atenção para esse aspecto. Ah, é conhecido dos médicos. Tem rede, que, gente que faz isso. Que... Agora, pô, sabe, misery, como diz o Chicão, sabe, faltando médico, faltando exame, faltando tudo. A gente vai no hospital de clínica, o hospital de clínica está toda hora fechando a emergência. Porque tem capacidade para 80, 100 pessoas, tem 300, sendo que quase metade jogada no corredor, em maca. Pô, gente em situação de desespero, gente com sintomas de AVC, de ataque cardíaco, gente, sabe? Pô, e aí... Não foi tu que trouxe tu trouxeste aqui para a bancada uma experiência vivida por uma amiga tua? Que o marido dela teve um AVC e ficou num corredor no hospital. Isso que não era particular. SUS, não era nada disso. Exatamente. A situação dos hospitais está caótica, dos planos de saúde particulares e tudo, de atendimento. Sim, ele precisava ir. Muito grave. Imagina o SUS. Ir para a UTI e ficou na emergência. Não tinha vaga na UTI e não teve vaga na UTI. Todo o tempo ele passou na emergência. E a gente sabe do risco de infecção. É, até claro. Que ele foi encaminhado para um quarto, porque era melhor estar no quarto, mas sem aquele atendimento todo, do que estar na emergência e com perigo de infecção, quer dizer, então, até a rede particular está com dificuldade. Está com dificuldade, as dificuldades são muitas mesmo. É, eu confesso que não raras vezes tive problemas para ser atendido. Pô, às vezes, você com plano de saúde, com tudo, você procura bons hospitais, não vou citar aqui para não fazer propaganda, mas você fica esperando. E paga caro. E paga caro, e passa por triagem. Como triagem, amigo? Eu tenho plano de saúde, eu pago uma grana por mês, eu sou um senhor idoso. Paga uma grana por mês. Tem, idoso é um problema. Sim, idoso é mais quanto mais velho, mais caro fica. Aí você paga uma grana de plano de saúde, aí tem que passar por triagem, por pré-avaliação. Ah, vai avaliar o diabo que eu carrego, eu quero médico, quero ser atendido. Mas, Magda, vou mandar um abraço ao Júlio Correia, um amigo meu que tatuou o meu nome no braço dele, dizendo que eu sou o ídolo dele. Bacana. Um beijão. Isso é muito legal. Tatuagem é uma coisa que faz bem, deixa o homem mais sexy, com muito sex appeal, com o meu nome assim, Chicão Tofaníssimo. Opa, que bacana. Pois a delegacia fazendária do DEIC, que investiga já há algum tempo um desvio de verba pública envolvendo a Prefeitura de Monte Belo do Sul, cerca de 15 policiais cumpriram na manhã de hoje 3 mandados de busca aqui em Porto Alegre, né? 2 deles no bairro Moinhos de Vento, enfim, na casa e escritório de um ex-procurador daquele município. Não foi divulgado o nome, enfim, e lá em Monte Belo, na residência do prefeito eleito, que já foi prefeito, e toda essa investigação e tudo isso tem a ver com ele, o tempo em que ele foi prefeito, há uns anos atrás, e agora ele foi prefeito eleito. E ele acabou sendo preso, não pelo fato em si, o que causou a investigação e até a chegada na casa dele, enfim, mas sim porque lá foi descoberta uma arma para a qual ele não tinha porte.
Claro que não ficou preso, foi solto, né? Pagou uma fiança, enfim. Mas é uma situação bem delicada essa que ele está vivenciando. Ele se elegeu agora nessa eleição agora desse ano. Ele vai ser investigado. Ele está sendo investigado por ter ficado com um dinheiro que... Eu não sei, do jeito que está a situação, do jeito que está a violência, do jeito de ser preso hoje porque tem uma arma... Não tem se é bandido, porte, né? É, mas se tem arma, faz porte, então, né? Não tem, não pode ter porte, não pode ter nada. Polícia Federal não dá nada para ninguém. Não dá nada, dificulta o porte. Cai num burocrata lá, a missão do burocrata é mandar você para casa. E aí você é assaltado no sinal, toma 3 tiros porque não tinha como se defender. Tu ia falar alguma coisa, Carla, que eu tinha... Se defende, né? Ainda se incomoda. Ah, se incomoda. Mas eu não dei aquele... Não contei aquela história do rapaz lá em Ipanema, Lindóia, que tentou socorrer uma vizinha que estava sendo assaltada, deu 2 tiros para cima, a polícia apareceu e prendeu. É. Que barulho, né? Magda, fala, Chico. Eu vou dar uma dica, assim, extremamente interessante que aconteceu nas eleições. O que que Adail Cel, vereador, Denise Sequim, meu amigo, Walter Nagelstein, o doutor Goulart, também o Dilamar Soares de Gravataí e o prefeito de Salvador, ACM Neto, têm em comuns? Todos eles são atendidos pelo Pai Paulinho, sabia? Ah, não sabia! O Pai Paulinho faz trabalhos para ele se eleger, então tá aí. O vereador, ele não precisa gastar tanto dinheiro, ele pegar um extraordinário Pai de Santo das dicas aqui, papá. Pai Paulinho é super famoso. Nosso amigo Ayala também. É, o Ayala, o Aris Camel vai muito lá da aniversário dele. Ele gosta muito da Magda. Beijo. Sempre manda presente pra Magda, que a Magda querida, sempre abençoada. Quem vem aí, quem fala? Boa noite, meus amigos. Sou o João de Esteio. Adoro o programa. Adoro o Cantofani. Gostaria de mandar um abraço lá pra minha prima em Viamão, que não perde um programa de vocês também. Regiane Vanderlei. João, legal, manda um abraço para a Regiane. Tomara que a Regiane esteja escutando, assistindo o nosso programa. Mas eu acho que ele quer um abraço. Um abraço, Chicão. Além de mandar um beijão, eu gosto de Viamão, porque Viamão tem uma coisa que todo mundo esquece aqui. Um dos melhores resortes do Brasil. É verdade. Vila Aventura, do meu amigo Samuel. Beijão para Viamão. Aliás, Viamão que espera ansiosamente a decisão sobre as obras da 118. É, isso aí. Porque a 118 prejudica muito a cidade de Viamão. Depois de pronta, ela vai mudar tanto. Agora o pedágio está lá, né? É, tá bom. O pedágio está lá. Até porque o cara que mora ali, Águas Claras, é um rolo ali. É aquela história. Ele dá isenção. Tu sabe disso? Você pegou uma namorada de Viamão? Sempre sobra uma namorada. Pegar namorada de Viamão, a mulher de Viamão. Gosta muito do Vitorino, é o estilo dele, Galvão. É, esporte. Ele tem o estilo. Que? que moral, hein? Gaúcho forte. 3 mil leitos de hospitais foram fechados na era do PT. Dados estes fornecidos pelo Dr. Argolo no programa do Paulo Sérgio Pinto. No Rio Grande do Manuel Sul. Manuel Azevedo de Osório. No Rio Grande do Sul. No Rio Grande do Sul, no Brasil. Chicão, chega mais pertinho da Jéssica. É perigoso, Não, ela é... Perigoso nada. Ah, pode sofrer um assédio sexual. Vamos. Faculdade. A gente podia participar desse diálogo de vocês. É, isso aí, o diálogo... Discutindo a relação. A saúde. Não, é que a perda... A perda... Atenção aqui, ó. Vocês agora... Tem vários assuntos, né, paralelos. E eu estou usando Gucci by Gucci. Meu Deus, parabéns. Qual é que é? A gente já está falando de saúde, hospitais e cursos universitários. Tem cheiro de esparadrapo o negócio aqui. Desse lado aqui tem cheiro de esparadrapo. É saúde. A gente, o desodorante é... Merciolate. Avanço. O avanço. Sai, avanço. Ai, como é que eu tô vendo aqui? Nada contra. Usa o avanço que ela tá... Nada contra, mas é antigo. O avanço é muito antigo. Usa o avanço que assim, elas avançam. Que ela avança. É que nem é espelho. Fuc. Quando chega no final, enche de ar e solta a tampa. Existe leite de magnésia. Então, de magnésia é super bom como desodorante, sabia? Leite de magnésia. Juro. Não seria leite de rosas, não? Não, é leite de magnésia. Mas leite de magnésia é aquele negócio que... É a que dá a hemoglobina. Pra te atrair as mulheres. Eu sei. Presta atenção. Eu aprendi isso lá no spa. Tá bom, mas então explica. O que acontece? O desodorante, ele tem vários componentes.
componentes que, entrando em contato com a nossa pele, não fazem bem para o nosso organismo. Ah, e entendeu? E leite de magnésia é, é um produto natural que a gente pode ingerir. Então, se a gente pode ingerir também, a gente pode passar na pele, claro. Que... Não deixa produzir. Não é qualquer coisa que eu posso usar. O cheiro embaixo do braço, leite de magnésio. Mas e não fica melequento? Não fica. Passa com um algodãozinho não assim? Não fica, não paga os dedinhos mesmo. Não vai dar dor de barriga no sovaco, tu sabe, cara. Ah, vai dar dor de barriga no sovaco. Desde quando leite de magnésio dá dor de barriga? Tu tá falando... É, usa também pra isso. Ele é desobstruidor da desobstruidor. Tipo assim, não vai sair tomando leite de magnésio, pelo amor de Deus. Não, é isso. O leite de magnésio. Eu gostaria de melhorar o tema do programa, tá? Mas é mais que detox, ele é detonox. Mas viu, dona Marcia? Ele é detonox. Pra vender no sex shop um perfume que a Paris Hilton lançou, que tem feromônio. Sim. O feromônio vem da abelha, aquilo atrai a mulher. Mas esse da Paris Hilton eu não conheço. Como é que é o nome? É Paris Hilton mesmo. Mas não é em todo sex shop. Tu entra numa festa, as mulheres tudo em volta de ti, não sabe por quê. É, não é bem assim, mas tudo bem. Não é propaganda enganosa. É propaganda enganosa, não é bem assim. Mas não é em qualquer lugar que tem. Olha só que ele botou nota de 100 dólares no bolsinho pra fora. Eu disse pra ele, bota nota de 100 dólares pra pontinha pra fora. Tu acha que a mulher só quer o dinheiro? Tu acha que a mulher só quer o dinheiro? Como? Como? A mulher só quer o dinheiro. Não é verdade. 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 A mulher quer nada, cai em O cara não pega nem resfriado. Não tem bolso, eu não uso 100 dólares. Até porque se for atrás da grana, e um dia ela descobre que... Não vai render muito. Gustavo Vitorino virar de cabeça pra baixo, nem a ficha do... Eu não tenho mais ficha de ônibus agora, não tem nada. Acabou tudo. Acabou. Você finito, fez a frase para Devassa? Vamos lá, eu tenho sempre uma frase. Então é o seguinte, hoje é com o WhatsApp, ok? 9977-7001. E hoje é um voucher no valor de R$70 para você desfrutar lá na mini cervejaria Devassa, que fica no shopping Praia de Belas, no segundo piso. O Gustavo Vitorino daqui a pouco vai dizer qual é a frase. Você vai escrever a frase exatamente como ele disse, com pontuação, se tiver ou não. Deverá ter a palavra devassa. Essa palavra devassa, a palavra devassa tem o D maiúsculo, porque se refere à mini cervejaria devassa ou à cerveja devassa, com D maiúsculo. Você escreve o seu nome, não pode esquecer de botar o seu nome, e o número de um documento para que você possa se identificar lá na devassa, tá? Então, pode ser o seu CPF ou o seu RG. Valendo para quem se comunica conosco hoje pelo WhatsApp, 9977-7001. E a frase é... Neste verão, vírgula, devassa nos lábios e no coração. Ponto! Uau! Neste verão, vírgula. Ele tá nítido. Devassa com letra maiúscula. Nos lábios e no coração. Ponto. 9977-7001. Tá nítido total. Robô. Olha aqui, voltando a falar... Hã? Roubou a postura do Mar. Roubou. Música boa tem muito, só não tem feito agora. É tudo coisa do passado. Não, Discord. Calma. É, que tristeza é a evolução. Tem certas coisas que se perdem e nunca mais vão retornar. Isso se aplica em tudo. As novas gerações, os profissionais que estão hoje entrando no mercado, são bons em celular, em games, em teoria. Mas certamente na prática são muito fracos. É resultado de tudo tão fácil. Tu imagina uma faculdade anunciar que tem aula uma vez por semana. Sabe o que é isso? Está cheio de gente procurando. Porque um dia de aula e no fim, em 3 anos, um canudo. Essa é a qualidade. Transporta isso para tudo. Resultado... É pouco, tudo muito pouco. Leandro Speltz, de Portão. Está ao máximo essa bancada com 4 pessoas. Brincadeirinha, Chicão. Que amor. Porque tu tá sempre de cabecinha baixa e... É que esse tipo de brincadeirinha eu não gosto. Não fica chateado. Isso aí já era brincadeirinha de promotor em casa noturna. Não seja assim. Ah, como tá lendo, ele vira as costas. Ah, que baita trigo fui esse cara aí. Doutor João de Oliveira, as suas considerações são maravilhosas que o senhor fez, seu João. Eu só não vou ler porque... Em troca de canal, seu João. Pô, ele xingou a gente? Não, o
o seu João acha que eu e a Carla somos duas senhoras ridículas. Mas que legal. É, que o Mário, graças a Deus, que não tá aí, porque ele já é um chato. A Jéssica não sei o quê. O Chicão é o único que presta, que mantém a pessoa bem. Se tirar ele, se cortar o Chicão, não sei o quê. Tá, seu João, tchau. Porque nós vamos continuar aqui. Eu e a Carla, nós vamos continuar aqui. E nós ficamos, bem. Sim, nós somos bonitinhas mesmo. Nós gostamos das nossas correntinhas, gostamos da nossa blusa. É. Tá, não tá bem, não tá bem. É. Como é o nome dele? Seu João de Oliveira. Doutor João de Oliveira, o senhor fez doutorado? Quero ver se o senhor fez doutorado. João, bota o pezinho na água quente, dá uma relaxada. Exatamente. Que o senhor tá com sono, vai dormir. Seja feliz. Falando em felicidade. Um saco, diz ele, que é o nosso falando programa. Falando em felicidade, mas minha o que ele fala? Esse aí é aquele que assiste também à meia-noite. É. Pra sofrer um pouco mais, entendeu? Porque a pessoa gosta de sofrer, né? Doutor João, não gosta de ninguém. Ele vai dizer que eu entendi tudo errado. Você sabe por que eu entendi tudo errado? Porque meu nome é Magda e eu não tinha comprado banana no fim de semana, não comia banana. Eu fico mais burra. Não deu, é. Ah, doutor João. A gente é um amor. O meu cabelo é lindo, a minha blusa verde. Se verde, eu tô assim, não, madura, pé de alface, o senhor imagina, tá que espetáculo. Pé de alface, beijo, tá vai, durmam bem. Agora o senhor pode dormir, seu João, porque agora é hora de dormir. Não assiste a minha luz. Beijo, amor, a gente volta amanhã, chato, quase. Meu chega, cabelo é horror. Atualidades Pampa. Oferecimento Sicredi. Um mundo melhor a gente faz junto. Vem fazer com a gente.